Bom dia, gente. Começando mais um vídeo aqui no canal. É um vlog, vlog da minha cirurgia. Hoje eu vou colocar peitos, né, gente? Vou fazer minha mastopexia com prótese. Acabei de acordar, são 4h50 da manhã, dia 28, uma sexta-feira. E eu acabei de acordar, gente, tá bem friozinho. Estou morrendo de sono. E, gente, parece que só porque eu não posso comer, não posso beber água nem nada, eu tô com muita fome. Muita fome, tipo, eu geralmente não como esse horário, mas eu tô com muita fome. Escovar meu dente, vou fazer meu skincare, começar a me arrumar. Bom, gente, estou aqui na penteadeira porque eu preciso tirar os meus piercings, né? Eu não tirei ontem à noite porque eu fiquei com medo de tirar muito antes e não consegui mais colocar. E assim, a maioria eu acho que eu vou conseguir. Boa. O que eu acho que vai dar trabalho é esse aqui de dentro, ó. Que eu nunca tirei. Esse aqui é o meu preferido. Que é aquele pontinho de luz aqui do meio. Pedir ajuda de alguém. Ah, consegui. Consegui. Pronto, todos os piercings retirados. Estou sem nada, nenhum acessório, sem nada. Minha roupa, depois eu mostro pra vocês. Eu estou sem sutiã. Por quê? Gente, eu vou chegar no hospital, eu já vou pro quarto. E eu já vou ter que colocar aquele roupa de cirurgia. E já vou ter que ficar sem sutiã, sem nada. Levar um sutiã vai ser só pra ficar ocupando espaço. E ficar carregando, porque depois eu não vou poder colocar. Aqui um corretivo. Assim, eu nem sei se pode, né? Gente, só pra não encher, sabe? Eu tô com uma sensação de que eu tô esquecendo alguma coisa, mas eu acho que eu não tô esquecendo. Tipo, tá tudo certo. Sim, gente, enquanto eu vou me maquiando aqui, eu vou explicando pra vocês. O que que eu vou fazer? Então, eu vou fazer uma mastopexia com prótese. E aí, eu vou gravar tudo pra vocês lá no hospital hoje, tá? Então, eu vou tirar um pouquinho dos meus seios e colocar novos seios de prótese. Uma cirurgia que eu sempre sonhei, eu sempre quis. E aí, eu vou realizar hoje. Então, eu vou gravar tudo, gente. Vou gravar todos os detalhes. Minha melhor amiga tá indo comigo. Ela vai entrar na sala de cirurgia e ela vai gravar tudo pra vocês. Então, assim, gente, vocês vão ter acesso a muitas informações. Muito feliz, estou muito realizada. Queria muito ter compartilhado isso com vocês antes, mas tem coisa que é melhor a gente compartilhar depois que dá certo, né? Então, essa foi uma das coisas que eu esperei dar certo pra poder compartilhar com vocês. Mas agora que tá acontecendo, tô compartilhando. Tô muito ansiosa. Meu Deus. Eu não sei nem como que eu consegui dormir essa noite, vocês acreditam? Porque eu tava muito ansiosa e eu, tipo, consegui dormir tranquilo, graças a Deus. Mas agora eu tô assim, sabe? Muito, muito, muito ansiosa. Eu tô doida pra tomar uma água e não posso tomar água. Então, tenho que me segurar. Pra ir, esse é o lookinho. Uma coisa bem confortável. Tô de crocs. Enfim, já com as minhas coisas aqui. Tenho que pegar só os documentos que estão ali em cima. E é isso. Gente, agora são quase 6 horas da manhã e ainda tá, tipo, muito escuro. Acho que é por causa do frio. Mas a gente já tá saindo de casa pra ir pro hospital. E é em outra cidade, gente, porque eu moro numa cidade bem pequenininha e aí a gente vai na cidade maior, mas é tipo muito perto. Então já a gente tá lá. Assim que eu cheguei no hospital, foi tudo muito rápido. Eu já fui pra internação, o doutor já foi fazer as minhas marcações e a gente já foi pro centro cirúrgico. Aí a anestesista veio conversar comigo, me explicar como que funcionava e a gente já começou todo o processo e já me colocaram pra dormir. E aí já iniciou minha cirurgia e o médico que eu escolhi fazer minha cirurgia foi o doutor Carlos Magno Júnior, que atende tanto no Mato Grosso do Sul quanto no Rio de Janeiro. Funil de Kelly, tá? Qual que é a vantagem desse funil? Através do funil, você não vai tocar em nada, não vai tocar na pele, não vai tocar na minha mão, não vai tocar em nada. Então diminui a chance de contaminação, a chance de complicações da cirurgia. Coloca aqui, ó. Coloca ele aqui e, ó, aperta. Vem falar aqui um pouco mais sobre a cirurgia da paciente Laura. Tá, a Laura é uma paciente que me procurou no consultório porque ela estava com uma queixa, um polo superior um pouco preenchido, ela queria um polo superior mais marcado, mais preenchido, assim como também um decote. Eu examinei ela e a gente, né, ela tinha uma flacidez moderada nas mãos, a gente optou por fazer a mastopexia. A mastopexia foi feita através da técnica de Doplane, colocamos essa prótese abaixo do músculo, tá bom? Para poder dar uma sustentação maior. E associada à técnica de Doplane, a gente fez o sutiã interno, que dá uma estabilidade a esse implante, tá? Evita que esse implante se desloque para baixo,
mantendo assim o colo dela mais marcado e também a alça muscular lateral, que evita que essas mamas se espalhem, né? Então mantém aí um decote também bem legal, bem marcadinho, tá? A gente fez também, optou por essa, pela mastopexia com a cicatriz em L, deixando o decote livre. Então, aquela cicatriz que vai para o meio, nesse caso, não existe, tá? Então, ela pode usar vestidos com decotes maiores, pode usar biquíni sem se preocupar com essa cicatriz que vai ali para o meio e fica aparecendo, às vezes, em algum tipo de roupa, tá? Tenho certeza que vocês vão gostar muito do resultado, ficou muito bonito. Bom, gente, eu não consigo levantar meu braço. Atualizações. Já estou peituda, já estou na sala de... Onde que eu tô? Tô no quarto. Hoje eu tô no quarto. A cirurgia acabou 1h08, eu não consegui gravar pra vocês. Cheguei na recepção, da recepção eu já fui me preparar pra cirurgia, não pode entrar celular. E é isso aí, mas a minha amiga Maria Luísa gravou lá dentro pra vocês, que ela entrou comigo. Ainda tô um pouco grogue, gente. A hora que eu me recuperar, eu volto a falar com vocês. Tô de botinhas, que tem que ficar pra... sei lá, trombose. Minha comida. Minha mãe vai gravar pra vocês um tour aqui pelo quarto do hospital. Porque eu não consigo levantar. Deixa assim. Minha garganta tá ruim por causa da intubação, né? Mas enfim. Entrando, tem uma salinha de visita. Uma TVzinha. Dona Laura peituda. Aqui eu fiz o meu home. E a gente, minha mãe, ela trabalha home office. Aí ela trouxe as coisas dela pra poder continuar trabalhando. Aqui é uma sacada? Descobrir. Que legalzinho. Deixa aberto um pouquinho. Legal. E aí, gente? Mostra minha comida, mãe. Que delícia, gente. Uma sopinha boa. Eu tô com uma mediana. Consegui apoiar vocês aqui. E agora eu vou comer. Não é o que eu queria, né, gente? Mas eu que tenho. Contar pra vocês que as coisas só acontecem comigo. Eu não consegui gravar muito pra vocês, porque assim que a gente chegou no hospital, na recepção mesmo, me chamaram pra uma sala e eu já não podia levar celular. Tudo ficou já com a minha mãe na recepção. E aí eu já fui pra essa sala pra começar os preparativos da internação. Tirar minha roupa, você tira tudo. Calcinha, você fica sem dignidade, bota um avental horroroso. Gente, eu menstruei. Vocês acreditam? Fiquei menstruada. Juro, tudo que tem pra acontecer, acontece comigo. Aí eu chamei a mulher, falei, moça, eu menstruei, porque não pode entrar de calcinha. Aí ela me deu umas compressas. E aí colocou umas compressas, eu fui pro centro cirúrgico com umas compressas. Minha amiga disse que era que eu tava voltando da anestesia, eu só falava assim, gente, eu tô menstruada, tô menstruada, minhas compressas. Que raiva, de verdade, a gente perde totalmente a dignidade. Agora vai dar 9h40 da noite. Vou ter que operar de novo. Olha o tamanho que tá meu peito. A complicação que pode acontecer. Mas tudo bem, gente. Eu filmei pra vocês, eu comi tudo. E aí, quando eu postei no Instagram, esse peito começou a inchar. Vou ter que voltar pra sala de cirurgia. Anestesiar de novo tudo. Pra poder drenar todo esse sangue desse peito, do seio direito. E aí eu vou ter que ficar com o dreno. O Leonardo tá aqui. O Leonardo veio aqui me ver. E é isso. 1h da manhã. Saí da cirurgia meia-noite. Já tô aqui no quarto. Tô com dreno. Tudo certo, graças a Deus. Eu tô com muita sede. Mas eles me deram bastante medicação. Eu não posso tomar água. É isso, gente. Eu vou dormir um pouco. E vou atualizando vocês. Bom dia, gente. Agora são 7h da manhã. Já vieram aqui, já refizeram meus curativos. Eu já tomei café, tirou a sonda, que é o que eu tava com muito medo. Tava com muito medo de doer. Até antes da moça tirar, eu falei pra ela esperar um pouquinho que eu ia me preparar. Mas foi tranquilo, gente, é só uma gastura. E aí o médico já passou aqui, já me deu alta. E aconteceu que eu precisei voltar pro centro cirúrgico. Porque acabou precisando colocar um dreno nesse peito. Normal, gente, esse peito, ele acabou... sangrando mais e precisou voltar pro centro cirúrgico pra colocar o dreno aqui. E é isso. Indo embora pra casa. Tá bem tranquilo, gente. Eu achei que ia doer mais. Quebra-mola, vamos ver.
de boa, gente. Que eu tô completamente sem dignidade. Eu não sei nem se eu vou postar esse vídeo. Meu Deus, como eu tô feia. Ai, olha, é um caos. Gente, estamos no segundo dia aqui em casa. Não tô conseguindo gravar muito pra vocês, gente, porque não consigo mexer meu braço, enfim. Mas já estou aqui em casa, tô na minha cama. Agora são 1 hora da tarde, eu acho que eu vou comer, vou almoçar. E é isso, meus peitos estão aqui. Vou poder mexer só amanhã, né, pra tirar o curativo e tal. Tô com o dreno aqui também, aqui do lado. O médico toda hora mandando mensagem pra saber. O pior é que eu quero tomar banho. Olha minha cara como tá oleosa e meu rosto nem é oleoso. Olha isso aqui. Minha avó agora vai me dar uma comidinha. Talvez uma sopinha. Delícia. Vocês aqui no espelho do banheiro. Umas 7 horas da noite, hoje é segunda. Assim, eu não tô conseguindo gravar muito pra vocês, por quê? Tava dormindo a maior parte do tempo, até hoje, tipo, hoje foi o dia que eu consegui ficar mais acordada, assim, de dia, sabe? Fui fazer a drenagem hoje, filmei um pouquinho pra vocês, foi bem tranquilo, gente, eu achei que doía, e não dói, inclusive ela dá um alívio. E a pior parte, eu acho que você ficar dependendo das pessoas. Alguém tem que lavar seu sovaco, tem que limpar sua periquita, gente, é um saco. Aí eu me estressei e vim pro banheiro agora. Me lavei tudo, lavei minha bunda, lavei minha periquita, peguei lencinho descido, limpei tudo aqui, limpei o sovaco, passei um perfume, troquei de roupa, troquei calcinha. Gente, tô me sentindo, ó, revigorada. Lavei meu rosto com sabonete de rosto, primeira vez, inclusive, depois que eu operei, que eu lavei meu rosto com sabonete de rosto. Escova o dente agora. Tudo cansa, sabe? Tipo, ó, só... Esse esforço que eu fiz pra fazer tudo, eu já tô muito cansada. Tô com vontade de deitar e dormir. Tô aqui deitada e assim, a qualidade tá horrível. Mas é porque estou com a luz apagada e eu não consigo acender a luz, que tem que esticar o braço. Então, a minha mãe me acomoda aqui na cama. Ai, fica super confortável. Ela me ajeita. Fico aqui assistindo série, assistindo filme, mexendo no celular. Bem de boa. É isso, gente. Agora são 10h30, eu já vou dormir. Vamos no terceiro dia em casa já. Hoje é segunda. Amanhã já é terça, 4 dias de operada amanhã. Gente, super tranquilo, não tô sentindo dor. Nossa, tô muito de boa. Bom, gente, 2 de julho, terça-feira, faz 4 dias de operada. Já são 1 hora da tarde e eu consegui tomar banho. Não olhei o peito, né? Eu tomei banho, tipo, daqui pra baixo e lavei aqui em cima. Só com água, mas tipo, não... Enfiei, assim, o peito embaixo do chuveiro, porque eu ainda não tô me sentindo muito segura pra isso. Eu tô me sentindo com a dignidade renovada. É outra sensação de estar limpa. Meu cabelo tá assim porque minha mãe prendeu, porque eu vou no salão agora pra lavar o cabelo. Porque não dá pra lavar em casa, né? Daí eu vou no salão lavar. Cabelo lavado. Nossa senhora, não tenho nem explicação. Aí eu já fiz uma escova também. Gente, 4º dia de pós-cirurgia. Tá tudo muito de boa, bem tranquilo. Aqui, essa maxila tá bem amarela. Porque foi nesse braço aqui que teve que fazer a drenagem. Inclusive, é o lado que tá com o dreno. No braço não, né? No caso, foi no peito. E aí tá com o dreno, então por isso que ele tá um pouquinho mais amarelinho. Mas é normal. Mas, gente, não sinto dor, não sinto nada. Tá super tranquilo. O que eu sinto mais é uma pressão. E dá também a agonia de você ficar assim, ó, reta. Dá bastante agonia, mas, tipo, de boa pra ficar também. Porque parece que pesa, sabe? É normal, principalmente porque eu coloquei por baixo do músculo, então... Comum essa sensação. Amanhã eu já vou fazer mais uma sessão de drenagem. Aí ela faz uma massagem, já dá até uma aliviadinha nesse peso assim que fica, sabe? Usando só o sutiã, a gente não tô mais usando curativo, enfim, tudo. Já tirou. Muito tranquilo, hoje tomei banho no chuveiro. Fiquei muito feliz que, tipo assim, já tô conseguindo voltar assim, sabe? Mas é isso. 4º dia de recuperação, tá tudo muito de boa, muito tranquilo. Estou assistindo Bom Dia, Verônica, e eu tô, assim, viciada. Gente, todo mundo falava, né? Eu postei no meu Instagram, gente, me indiquem séries, aí todo mundo. Bom Dia, Verônica, Bom Dia, Verônica. E eu, assim, por ser nacional, não tava dando nada. Eu falei, ai, gente, não vai ser legal. Comecei a assistir, e assim, eu tô apaixonada. Eu tô, assim... Gente, isso vai ganhar um Oscar, não é possível. Eu tô impressionada que é nacional, que é do nosso cinema brasileiro, sabe? Eu tô... impressionada com a atuação dos atores, foi muito bom, com a história, com o roteiro,
Gente, tipo assim, maravilhosa. Quinto dia, gente, pós-cirurgia. Quarta-feira, agora vai dar 6 horas da tarde, 7 por aí. Tomei banho, hoje eu já entrei, tipo, debaixo do chuveiro mesmo. Fiz drenagem hoje. E hoje minhas amigas vão vir aqui me visitar. Então estou até aproveitando pra, assim, dar uma revigorada, né, gente? Pra não estar tão horrorosa. Hoje na drenagem eu vi a cicatriz, a gente fez laser também. E, gente, a cicatriz tá, tipo assim, impecável. Não sinto dor, nada, tá super tranquilo. Claro que ele ainda assim tá bem inchado, ele tá bem alto, ele vai descendo, ele tem que assentar, né? Mas isso a gente já sabe, né? Antes de fazer, o doutor já avisa. Mas eu já estou assim, gente, apaixonada. Doida pra poder sair e usar um decote. Estou pronta pra receber minhas miguxas. Bom, gente, não lembro quando foi a última vez que eu vim atualizar vocês. Mas hoje faz uma semana da cirurgia. Aí o doutor já liberou pra tirar o dreno. Bem tranquilo pra tirar. É, eu tirei com a Stephanie, que é a esteticista que eu tô fazendo a drenagem. E foi muito de boa, gente. Não senti nada. Eu tava com medo. Cheguei lá pra tirar hoje. Eu tava, tipo, com muito medo de doer, sei lá. Mas foi bem tranquilo. Não senti, tipo, nada, nada, nada. É, só senti uma pressãozinha. E daí na hora que tava puxando, ele fez, tipo, um barulho bem estranho. Mas bem tranquilo. Gente, o buraquinho fica aberto. O doutor pediu pra eu passar na bacetim e fazer curativo com gaze. De resto, assim, meu peito tá tranquilo, a cicatrização tá boa. Eu aproveitei já e lavei o cabelo sozinha hoje. Com a cabeça assim baixa e esfregando assim. Foi o jeito que eu consegui lavar, mas deu pra lavar. Graças a Deus, gente. Voltando, assim, à rotina, né? Nos primeiros dias, eu não sei, não lembro também se eu cheguei a falar isso aqui no vlog pra vocês. Mas eu não tava conseguindo lavar, tipo, nem as minhas partes íntimas. Então, nos dois primeiros dias, eu acho que precisei que minha mãe e minha avó lavassem pra mim. Porque eu não tava conseguindo abrir, assim, sabe, meu braço. Esse braço direito eu ainda não tô conseguindo abrir muito completo. Eu abro só um pouquinho, porque dói. E aí o doutor disse que pode ser por conta da posição, enfim, né, gente. É normal. Hoje eu consegui tomar banho sozinha, lavei o cabelo. É, já consigo escovar meu dente sozinha, enfim, gente, vida vai voltando. Mas, por exemplo, eu ainda não dou descarga, não consigo dar descarga sozinha. Mas é isso, gente, vou atualizando vocês conforme o passar do tempo. Hoje eu completo 20 dias de operada, vim dar um feedback pra vocês de como que eu tô. Na última vez que eu atualizei vocês aqui foi quando eu tirei o dreno, né, e depois não vim mais atualizar. Então, hoje eu vim trazer atualizações pra vocês e falar tudo de como que tem sido o meu pós. Ontem, com 19 dias, eu fiz a minha última sessão de drenagem e também tirei os pontos, gente. Mas antes disso, tem algumas coisinhas pra falar pra vocês. No dia que eu atualizei vocês sobre eu ter tirado o dreno, eu comentei que eu fui lavar meu cabelo. Não lembro se eu cheguei a comentar que tinha estourado um pontinho. Mas naquele dia, por eu ter lavado o cabelo, acabou estourando um ponto nesse seio aqui. Na cicatriz desse seio aqui, tá sendo um pouquinho mais chatinha, né, de tratar. Eu tô tendo que passar uma pomada, essa pomada aqui, que é a Dersane com alginato. Mas, gente, se vocês passarem por isso, consultem o médico de vocês pra vocês saberem o que vocês precisam passar, tá? Essa daqui foi a que o meu médico me receitou e desde que eu comecei a passar ela já ficou bem melhor, né, a cicatriz. Em primeiro lugar, gente, respeitem o pós de vocês, entendeu? É, respeitem o tempo, porque eu mesma, né, quando eu tirei o dreno com 7 dias... Eu já tava de saco cheio de todo mundo ter que ficar fazendo as coisas pra mim. Aí eu fui lavar o meu cabelo, né? Lavei sozinha. Por mais que eu não tava levantando, assim, muito os braços, acabou causando, né? Estourou esse pontinho. Gente, o pós foi muito tranquilo, tá? Tirando esse pontinho que estourou e que agora eu tô tendo que tratar um pouquinho melhor. É, o pós foi muito tranquilo. O buraquinho do dreno, cheguei a nem atualizar vocês, mas, gente, ele demorou acho que 2 dias pra fechar. Ontem eu tirei os pontos, o médico me liberou levantar o braço até aqui. Então, agora eu estou levantando os meus braços até aqui, consigo tranquilamente. Já fiz as minhas unhas. Hoje já fiz até uma makezinha pra poder gravar agora pra vocês. Então, a vida, ela vai voltando ao normal, entendeu? É, tipo, aos pouquinhos. É, mas, no mais, foi bem tranquilo, gente. O meu pós, não senti nenhuma dor em nenhum dia. Na verdade, hoje eu tô sentindo, tá um pouquinho mais dolorido esse seio aqui. Mas, quando eu fui no médico ontem, ele falou que eu poderia sentir um pouco. Porque como minha cirurgia foi submuscular, então às vezes a gente sente um pouquinho a fisgadinha, né, do músculo, porque tá se adaptando. Uma coisa que eu não vi ninguém falando em nenhum vídeo que eu vi sobre a cirurgia foi sobre constipação. Gente, como no meu caso foi anestesia geral, nos primeiros dias, tipo assim, eu não conseguia mesmo ir no banheiro.
E quando eu consegui, era tipo de cabritinho, sabe que é bolinha por bolinha? Ó a intimidade, mas é que eu tô sendo bem sincera aqui com vocês. Fria muito, tanto que eu tinha que fazer muita força e aí doía o peito. Então, eu tomei laxante, tive que tomar laxante, acho que uns 4 dias depois. Traumatizei, nunca mais eu quero tomar laxante na minha vida. Eu nunca tinha tomado e, assim, gente, traumatizei demais. E aí, eu fui numa casa de armazém natural e comprei ameixa e fibra de maçã, que é tipo uma farinhazinha que você mistura na água, na comida, no suco, enfim. E aí, gente, isso me ajudou muito, regulou, tipo, até meu intestino, já tá, tipo, tudo muito melhor. Mas se preparem, tá? Então, se você vai passar por anestesia geral, vá preparada, porque a gente fica bem ressecada mesmo e é normal, é da anestesia. Um hobby, mas eu tô com o sutiã aqui por baixo, ele já dá pra ver um pouquinho mais ou menos como ele tá, mas ele ainda tá, tipo, bem inchado, o doutor falou que ele vai diminuir. O sutiã, tipo, toda vez você tem que ficar apertando, aí dessa vez a mulher apertou bastante, tanto que eu tô usando aqui no primeiro, e tá bem apertado, porque ele vai laceando, sabe? A meia, gente, ainda estou usando, ó, ela segue aqui comigo, tem que usar por 30 dias, né? Então, eu sigo usando, tenho mais 10 dias com ela aqui. Dica pra quem vai fazer, gente, separe bastante série ou livro, se você gosta de ler, porque a gente tem que ficar de repouso quase o dia inteiro, não pode fazer nada, né? Porque, gente, o resultado depende do seu pós, né? 50, 70% eu acho que do resultado da cirurgia é do pós. Então, quanto menos esforço você fizer, quanto mais de repouso você ficar, melhor ainda vai ser o seu pós. Então, assim, separem bastante séries, bastante livros pra vocês lerem, que você vai precisar, tá, gente? Eu mesma maratonei quase a Netflix inteira. E falando agora do pós, gente, que eu acho essencial, né? Eu, antes de fazer cirurgia, eu falei assim, ah, acho que não vou precisar de fazer pós, drenagem, essas coisas que eu não queria gastar. Falei assim, ah, acho que não vou nem precisar. Mas aí minha mãe falou, Laura, faz, porque faz toda a diferença. A melhor que tem aqui na cidade, que foi quem fez da minha mãe, quem fez toda a minha família, que é a Stephanie. Vou deixar o arroba dela aqui na tela pra vocês. E aí eu fiz com a Stephanie e, gente, tipo assim, perfeito. Hoje eu percebo a diferença que faz você fazer o pós, as drenagens. No meu caso, foi indicado 5 sessões de drenagem, a gente fez 5 sessões de drenagem, mas a Stephanie, todas as vezes que eu ia lá, ela fazia a drenagem, ela refazia o curativo, ela olhava a cicatriz, então, tipo, ela falava, ó, Laura, esse braço você tá levantando muito, ou se você tá fazendo muito esforço, ela consegue ver tudo isso pela evolução da sua cicatriz. Era muito bom, porque eu mandava foto pra ela, então, às vezes, vazava alguma coisa, eu já mandava foto no WhatsApp. Ou se eu não mandava, ela mesma pedia, ela falava, Laura, como que tá sendo o pós, não sei o quê. Então, tipo assim, o tempo todo conversando, auxiliando. Então, tipo assim, gente, maravilhosa. E também, quando eu ia lá, a gente fazia laser na minha cicatriz. Ela tem um laser lá que é bem top. Eram 2 lasers, um era infravermelho e o outro não lembro qual que era. E aí, auxilia o processo de cicatrização e eu senti muita diferença com esse laser, gente, de verdade. Então, quando eu tava lá no hospital, ela foi, ela fez o taping, eu acabei mostrando pra vocês. Aí depois ela depois tirou, aí depois só esse seio tava inchando mais, ela fez um outro tipo de taping só nesse seio. Quando começou a estourar o pontinho aqui, ela fez um outro taping que era pra segurar e pra não abrir mais a pele. E foi assim o que ajudou, gente, porque eu acho que se ela não tivesse feito esse taping, ia abrir mais ainda os pontos. É isso, gente, não mais, eu quis trazer bem completo do meu pós pra vocês. Então, eu demorei um pouco pra postar esse vídeo, porque eu tava esperando, né, vivenciar todo esse pós pra falar pra vocês e passar, assim, 100% o real mesmo do que eu vivi pra vocês, pra quem tá procurando fazer, enfim. Procurem bons profissionais, o meu médico excelente, Dr. Carlos. Nada a reclamar, só é elogiar mesmo o trabalho dele, super atencioso, a equipe dele, gente, maravilhosa. E assim, tô muito feliz com o resultado já. Vou fazer um vídeo depois pra vocês contando tudo sobre o meu silicone. Então, tamanho, valores, tudo. Então, qualquer dúvida que vocês tiverem, pode deixar aqui nos comentários, tá? É isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de deixar aquele like. Me ajuda muito na divulgação. Se você não é inscrito no canal, já se inscreve aqui embaixo. E é isso, gente. Um beijo grande. Até o próximo vídeo. E tchau, tchau.